Tu não achas que o Brutamonte já devia ter ligado? Quem é que te mandou? Fala! Acabaste ou não acabaste o serviço? Jardins Proibidos. Filho da mãe. Quem é que será esta hora? É a hora da vingança. Olá, bom dia. O que foi, sobrinho? Parece visto um fantasma. Jardins Proibidos. Hoje, na TVI.